Fala pessoal, tudo certo? Bom, nesse vídeo vamos falar sobre 7 formas de como você pode ganhar dinheiro trabalhando no conforto da sua casa. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like e se inscreva no canal, porque é nesse vídeo que você vai aprender a ganhar dinheiro sem ter muito investimento, porque é isso que na pandemia muita gente aí não tem dinheiro para investir, só que tem muita vontade de trabalhar. Então é nesse vídeo aí que estarei ensinando como você faz isso. Eu estava recebendo muita mensagem de muitas pessoas me perguntando quais são os sites aí para poder ganhar dinheiro, fazer alguns serviços aí na internet com marketing digital, trabalhar realmente oferecendo serviços na internet. E eu acabei gravando esse vídeo aí pensando, falei, cara, eu vou fazer um vídeo aí pra galera para poder começar a ganhar um dinheiro aí e quem sabe tornar também a sua renda principal para quem que está desempregado e para quem quer aumentar os seus ganhos com medo de perder seu emprego também, quem sabe, né? Então acompanhe aí na tela do meu computador, estarei falando sobre 7 formas de como você pode fazer uma grana bem legal aí na internet para que você consiga trabalhar no conforto da sua casa também, beleza? Vamos lá então. Bom, primeiro aqui seria um dos mais conhecidos, o Amazon, né? Que seria uma plataforma que veio aí dos Estados Unidos, chegou no Brasil, e tem também a possibilidade de você trabalhar como afiliado, né? Vendendo produtos físicos ou também digitais. Nesse caso, eu falo digitais, que você pode vender também os livros que estão colocados aí na internet. Um dos principais livros aí seria O Pai Rico, Pai Pobre, Mente Milionária, dentre outros livros aí que você pode indicar para as pessoas. Existe também você estar indicando produtos físicos, só que a comissão é um pouquinho menor, tá pessoal? Seja mais ou menos aí de 3, 4, 5, 6% aí, alguns até acham até com 8% aí de comissão, só que é um pouco menor porque por se trata de produtos físicos, né? Não é uma prestação de serviço e nem produto digital, né? Então é muito importante deixar bem claro aí, só que assim, vamos dizer que você vende um produto aí de R$500. Se você vender, vamos arredondar aí para 10%, você já vai vender R$50, tá certo? Imagina se você vender 10 produtos desse, você consegue uma boa grana. E assim você vai escalando as suas vendas também. Lembrando aqui na questão, você tem que fazer cadastro em todas as plataformas que estarei falando para você. Só que, por exemplo, aqui no Amazon, tem uma observação que, se eu não me engano, você tem que fazer vendas em 90 dias, se eu não me engano, tá? Senão você vai acabar perdendo seu cadastro aí como afiliado. Esse é um ponto, na minha opinião, negativo que o Amazon apresenta, porque, na verdade, se alguém está fazendo cadastro na plataforma, é porque, assim, se ele não vendeu até agora, ou é porque ele pode não estar conseguindo, ou é porque realmente ele não está querendo vender, né? Então aí a Amazon tinha que ser um pouco mais flexível, né? Para poder aumentar as chances de pessoas estar trabalhando com a plataforma deles de afiliado, beleza? Vamos aqui então para a próxima plataforma, que seria a Workana. Essa é uma plataforma que eu indico muito para as pessoas que vêm procurar, falam, oh, eu quero trabalhar como home office, quero trabalhar na internet, no conforto da minha casa. O que você indica? Só que eu já procurei aí trabalhar como afiliado e eu não me dei muito bem, pá. Então eu falo assim, ó, trabalho com Workana. Essa plataforma e as outras duas que estarei mostrando um pouco mais pra frente, eu estarei falando que você pode prestar serviço dentro dessas plataformas. Uma delas que eu vou deixar aqui, na minha opinião, que seria a edição de vídeos, que, cara, essa daí está no mercado muito escasso, tá? Porque a cada dia cresce youtubers, cresce pessoas que querem editar vídeos no Instagram, no TikTok, enfim, várias plataformas de vídeo, só que existe poucos profissionais. Cara, como é difícil achar pessoas que editam vídeos. Eu, particularmente, eu tô com uma grande dificuldade de achar pessoas que editam vídeos de forma correta, de forma com que sejam realmente prestativos em fazer um bom serviço para as pessoas que elas estão trabalhando, né? Que elas estão prestando serviço. Então, realmente, para mim, na minha opinião, tem uma escassez gigantesca nesse mercado. E quem sabe se você tem essa facilidade de editar vídeos, prestar esse serviço para esses youtubers, tenha certeza que você vai ter mercado para isso e vai ganhar muita grana, eu tenho certeza disso também. Vamos lá para a próxima plataforma também, que seria a 99 Freelas. É um site também nacional aí, né, pessoas que se você não tem conhecimento em inglês, você pode fazer o cadastro, porque o próximo estarei mostrando é um site internacional que você pode prestar serviço, só que está em inglês, tá? Você tem que ter um conhecimento aí, ou às vezes usa o Google Tradutor aí para conversar com seus clientes, enfim. Esse aqui também é o 99 Freelas, é praticamente igual também o Workana, né? Você oferece os serviços, você procura também serviços, né? Se você quer alguém que faça algum serviço para você, você consegue aqui também. Você pode fazer textos também, se você gosta de trabalhar com copy,
trabalhar com textos, criar artigos também. Você pode vender seus serviços também nessas plataformas, nessa e também na Workana. São duas plataformas de prestação de serviço também. Agora estarei falando sobre uma outra plataforma chamada Fiverr, que é uma plataforma internacional, você está vendo aqui, ó, tudo em inglês, que você pode também fazer a mesma coisa que o Workana e o 99 Freelas, que é as plataformas de prestação de serviço. Por que existem tantas plataformas de prestação de serviço? Porque, pessoal, existe uma demanda muito grande de pessoas que procuram serviços na internet. Eu, particularmente, cara, o que eu procuro serviço na internet, isso é infinito, sabe? Eu sempre vou procurar. Eu não saio mais de casa para procurar pessoas, eu apenas procuro na internet. E se eu achar esse tipo de serviço, eu vou lá e contrato. Claro que eu converso com a pessoa, vejo qual é o melhor serviço que ela oferece, o melhor valor, eu coloco na balança e eu vejo que realmente vale a pena, e eu vou lá e contrato essa pessoa. E aí é assim, a gente troca, digamos, eu dou dinheiro para ele e ele me dá o serviço dele, beleza? Então vamos lá então para as próximas três plataformas, que seriam as que eu mais falo aqui no meu canal, né? Que acho que você já, se você já tentou disso, você desistiu, fica tranquilo que não desista, que realmente dá certo, tá? É porque você não tentou tanto assim, mas vou falar dessas três. Primeira seria da Hotmart, que é uma plataforma, se você não conhece, é de afiliação também e de também ser produtores. Se você tem algum produto e quer colocar aí nessa plataforma, seja um curso, seja um e-book, você pode vender nessa plataforma. Mas é a forma mais fácil de você trabalhar. Aqui tá em inglês, tá, pessoal? Mas é em português, né? Essa plataforma tem português. No caso, você pode, por exemplo, trabalhar como afiliado, se afiliar em produtos, porque é muito mais fácil do que você criar um produto, criar um treinamento, subir nessa plataforma e tentar ainda vender esse seu produto, esse seu curso. Então é muito mais fácil você achar o nicho que você quer trabalhar, achar produtos aqui dentro dessa plataforma Hotmart, que seria produtos apenas digitais. Por enquanto, não sei quando você vai estar assistindo esse vídeo, mas existe outras plataformas que trabalham com produtos físicos, só a Hotmart que ainda não trabalha, beleza? Aqui nesse caso, você vende produtos ou cursos, e-books, para as pessoas que procuram algum tipo de produto que sane alguma dúvida, sane alguma dor nela. Se a pessoa quer emagrecer, existe curso de emagrecimento. Se a pessoa quer ganhar dinheiro na internet, existe curso também de ganhar dinheiro na internet. E apesar de que foram muitos banidos aí na internet também, né, na Hotmart, muitos cursos aí que falavam que ensinavam a ganhar dinheiro na internet, né, que na verdade ensinava a vender o seu próprio curso ou ficar fazendo spam na internet, foram banidos. Mas você procurando pessoas que agora, nesse momento aí que você tá assistindo esse vídeo, agora fez um filtro, na verdade, a Hotmart baniu alguns produtos aí, e você consegue fazer sim vendas na internet, beleza? Com esses produtos digitais. Agora eu vou mostrar duas plataformas que vendem também produtos físicos, tá? Eu já expliquei um pouco sobre produtos digitais, agora estarei mostrando as duas plataformas que vendem produtos físicos. Essa aqui é a Eduz, tá? Só que quando você entrar, vai ser Órbita, tá? Deve ser uma empresa gringa que comprou a Eduz e agora está com uma nova cara aí para poder estar aumentando as vendas da Eduz também, beleza? Mas enfim, é a mesma coisa que a Hotmart, ali tem produtos digitais. A única diferença da Hotmart é que essa aqui, ela tem produtos físicos também para você vender, tá? Então você pode indicar para as pessoas o seu link de afiliado e você ganha suas comissões. E assim, se você não sabe o que seria afiliado, vou deixar o link aqui na descrição de uma playlist para você estar assistindo, entendendo um pouco mais sobre esse mercado, né, de marketing digital, marketing de afiliados, e assim você possa iniciar a sua jornada. E para você que acabou assistindo esses vídeos e fala, Diogo, eu já trabalhei como afiliado, já trabalhei na Hotmart, Eduz, e a Monetize também é a mesma coisa, tá? A Monetize também é a mesma plataforma de venda de produtos físicos e digitais, só que eu não tive resultado, Diogo, eu fiz de tudo e tal. Só que a maioria das pessoas que eu vejo, ou ela tenta muito pouco, ou ela acaba fazendo spam na internet, tá? Então, uma coisa que eu sempre falo para as pessoas é fazer estratégia, tá? Teve uma pessoa que veio falar comigo, até comprou o curso e tal, falou assim, ah, Diogo, ó, eu assisti seus vídeos e tal, seu curso, eu já quero reembolso. Eu falei, pô, mas por quê? Não, é porque eu não consegui fazer cadastro na Hotmart, na Monetize, tipo, mas só porque você não fez cadastro na Hotmart Monetize, você vai pedir reembolso, né? Não é bem assim também. Eu falei, calma, peraí, vou te ajudar. Fala o seguinte, me fala o que você fez na internet. Ah, só fiz o cadastro na Hotmart. Tá, mas o que mais? Ah, só fiz o cadastro. Tipo assim, né, pessoal, vamos ser bem sinceros, né? Só fazer cadastro nessas plataformas aqui, ó. Por exemplo, não vou falar nem Hotmart, nem Eduz, nem Monetize. Vou falar aqui na Workana, que é uma das mais conhecidas aí de prestação de serviço, de freelance. Se você fizer apenas o cadastro aqui,
e você não publicar nada do seu serviço, que você edita vídeo, que você faz textos, enfim, o que você faz na internet, você não vai vender seu serviço. Da mesma forma, se você não fizer uma plataforma, uma estrutura na internet com os seus links de afiliado, usando os links de afiliado da Monetize, da Eduze, da Hotmart, você não vai vender na internet. Me desculpe, mas infelizmente o seu pensamento está totalmente errado se você pensa dessa forma, que só fazendo o cadastro nessas plataformas você vai conseguir vender. Na verdade, você não vai conseguir vender nada, tá? As vendas não vão cair automático na sua conta. Então você tem que criar sim uma estrutura. E falando nessa questão aí do meu curso, eu ensino exatamente como você faz essa estrutura. É claro que eu tenho um curso pago, que eu estou falando aqui agora, mas também eu tenho meu curso gratuito, meu mini curso, que eu sempre deixo aqui na descrição aqui, para que você possa fazer esse mini curso passo a passo. Eu mostro para você tudo o que eu faço na internet, para vender na internet como afiliado. Muito fácil, na verdade, muito simples, só que não é fácil, pessoal. Você tem que ir trabalhar, sabe? Ó, tem que ralar, tem que fazer a estrutura, tem que trabalhar realmente. Se você é uma pessoa que, eu quero ganhar dinheiro sem trabalhar, infelizmente esse tipo de trabalho não é pra você, tá? Pode fechar o vídeo aí, não é esse tipo de gente que eu estou orientando a trabalhar na internet, mas são pessoas que querem realmente ganhar dinheiro na internet e sabem que trabalhar na internet tem que trabalhar muito mesmo, ralar até dar certo, beleza? Então esses aqui foram 7 ideias, 7 tipos de negócio que você pode trabalhar na internet, no conforto da sua casa. Espero que eu tenha te ajudado. E se você gostou desse vídeo também, deixa seu like. E se você gosta de assuntos referentes a marketing digital, marketing de afiliados, empreendedorismo digital, já se inscreva no canal também, lembrando, tica o sininho cinza ao lado para receber as notificações de cada vídeo que eu estou subindo aqui no canal. Lembrando, pessoal, tô vendo que tem muita gente aí que me pergunta se eu tenho algum contato aí para estar passando umas notificações, porque não tá recebendo também as notificações do YouTube. Então eu acabei criando também uma comunidade no Telegram. Eu vou deixar também, tá aqui já um bom tempo aí na descrição, só que eu vejo que tem muita gente que não entra nessa comunidade. Então já depois desse vídeo, clica e entra nessa comunidade que você recebe algumas dicas técnicas dentro da minha comunidade no Telegram, beleza? É de uma forma mais rápida do que eu ficar fazendo vídeo e subindo aqui no canal no YouTube. Fico por aqui, um forte abraço e fui!